Fala pessoal, Thiago aqui de novo, dessa vez para falar de uma atualização do Premiere Pro, que foram várias atualizações nessa atualização aí do 24.00, mas para mim eu quero falar aqui um vídeo rápido sobre uma atualização em especial que foi, na minha opinião, a mais importante e que já deve ter dado muita dor de cabeça quem usou o Premiere antes de ter essa atualização. Quem pesquisou resolveu de alguma forma, como eu mostro para vocês como eu tinha resolvido, mas agora isso tudo acabou. Eu tô falando de uma atualização que faz com que tudo que você realmente está assistindo ali dentro do Premiere, dentro do Preview, quando você faz um color grade, quando você resolve toda a sua cor, quando você exporta, agora você vai ter com fidelidade exatamente esse arquivo final exportado do jeitinho que você tinha feito dentro do Premiere. Quem nunca viu isso, né? Quem não foi atento, né? Repara aí, dá uma reparada, quem não sabe disso, mas muita gente sabe e se deparou com isso que eu falei. Você vai lá, cria um color grade, cria toda uma cor, deixa todo o vídeo perfeitinho dentro do Premiere, dentro do preview que você está assistindo, e você exporta, você não tinha com fidelidade ali essa exportação, você não tinha essas cores, você tinha uma cor mais dessaturada, mais descontrastada, menos viva, né? Era um problema que agora isso está corrigido. Como que a gente fazia antes, né? Quem pesquisou ali que nem eu, quem foi atrás de resolver esse problema, antes você tinha um lootzinho de Gamma Compensation que você exportava junto com esse loot, quer dizer, você criava todo o color grade do seu vídeo e aí na exportação você acrescentava um lootzinho de correção de gama para ele ficar o mais próximo possível e aí sim ficava, né, muito próximo ou praticamente idêntico ao que estava ali dentro do Premiere. Agora não, agora tudo mudou, vou mostrar a tela do Premiere para mostrar como que você pode resolver esse tipo de problema. Agora você tem a opção de entrar, né, na cor de Lumetri, que é onde você vai fazer toda a sua cor, toda a sua correção de cor e color grade do seu vídeo. E do ladinho aí da aba cor de Lumetri, né, ao lado da aba editar, você vai ter ali configurações, uma nova aba de configuração. Nessa configuração, você vai encontrar cor de exibição e você deixa ticado aí o gerenciamento de cores de exibição. Isso aí precisa estar ticado. E aí você vai em configuração de projeto e ali que está o negócio. Você vai escolher em gama do visualizador 1.96 QuickTime. A partir do momento que você escolhe o QuickTime, todo o seu projeto já vai estar correto. Você já vai estar visualizando tudo que você estiver fazendo ali no preview do Premiere, na tela do Premiere, exatamente o que vai ficar na sua renderização. Então, é assim que se resolve. Infelizmente, né? Todo mundo já deve ter aí loots, já deve ter uma camada de ajuste prontinha com as cores que estava, né, de acordo anteriormente, mas agora o que acontece é que o Premiere ele vai interpretar lá dentro exatamente como as redes sociais vão interpretar, como que o YouTube vai interpretar, como que o QuickTime vai interpretar. Então você vai ter que resolver e vai ter que arrumar de novo o color grading. Se você já tinha tudo prontinho, você vai ter que fazer os devidos ajustes, porque e vale a pena, né? Porque agora você está assistindo dentro do Premiere o que vai ser exportado, e não você estava assistindo algo que não era o que seria exportado e aí você tinha uma correção de gama para exportar da forma correta. Então você vai ter que fazer alguns ajustes, aquelas pessoas que estavam ali usando LUTs prontos vai ter que arrumar um pouquinho, ajustar, mas compensa. Por quê? Porque agora ficou muito mais fácil, você não precisa de nada de Gamma Compensation, você não precisa de nada disso, e agora você vai ter com fidelidade, e eu fiz a comparação ali, tá na risca, tá perfeitinho, exatamente o que você está enxergando agora dentro do Premiere, fora nos projetos exportados aí, nos seus vídeos finais exportados. Pessoal, como eu falei, um videozinho rápido, eu queria deixar isso aí frisado, né, em forma de vídeo aí para quem me acompanha, porque é algo importantíssimo. A gente não pode perder horas e horas fazendo um color grade de um vídeo e depois não ter com a devida fidelidade, né? Existia antes como resolver, mas agora o Premiere resolveu ali internamente, né? Na verdade, não era um problema, é você contar pro Premiere exatamente o que você vai fazer com o projeto. Ali você tá contando que você vai estar fazendo esse projeto, renderizando ele para as redes sociais, por exemplo, né? Para o YouTube, para o Instagram, para o Facebook, enfim. Você vai colocar esse projeto dentro do QuickTime, alguém vai ver dentro de um computador. Então você quer que ele gerencie essas cores para ser entregue dessa forma. E você precisa ver dentro do preview o que você vai ter exportando. Então eu queria mostrar isso para vocês, né? Essa
essa atualização do Premiere, que veio, assim, muito, muito bacana. Eu gostei demais, uma das minhas preferidas atualizações que teve foi essa aí. E tá ficando cada vez melhor, com outros recursos. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, eu posso fazer mais vídeos falando do Premiere, que é o programa que eu uso, e as devidas atualizações que estão tendo, né? Mas enfim, essa aí foi super importante. Tá aí, quem não sabe agora tá sabendo. Eu fico por aqui. Você curte conteúdos como esse? Você gosta? Se inscreve no canal, curta esse vídeo e até o próximo.